hoje foi me enviado pela escrita Beatriz. Vamos ao relato. Boa noite, GRP. Meu nome é Beatriz. Quando ocorreu, o relato que eu vou narrar para vocês, seus escritos agora, eu morava em Matão, São Paulo. Esse relato aconteceu no ano de 2001. Comecei a namorar um moço muito bonito, que se chamava Alexander. Como ele era carinhoso para comigo. Na época, eu estava com 22 anos. Morava com uma tia minha, pois meus pais faleceram quando eu tinha 11 anos de idade, num acidente de carro. Então, depois dessa perda irreparável, passei a morar com minha tia, que era irmã da minha saudosa mãezinha. O namoro ia super bem. Após um ano de namoro, juntamos os panos, ou seja, fui morar junto com ele, só que numa cidade vizinha, já que ele tinha aceitado uma proposta nova de trabalho nessa cidade vizinha, que ficava a uma distância de 12 quilômetros de Matão. Minha tia achou que era cedo demais para morarmos juntos. Para ela, Alexander era um moço lindo, atencioso e parecia ser muito bom. Bom demais para ser verdade. Fora que, segundo minha tia, ele só ficava comigo aos finais de semana até às 11 horas da noite. Depois, ia embora. Uma vez, fomos a uma festa familiar que acabou às 3 horas da manhã. Era o aniversário de 15 anos de uma prima minha. 11 horas, ele me deixou lá e disse que precisava ir embora, pois se sentia indisposto. Minha tia estava comigo e ficou totalmente desconfiada da atitude dele. Ela achava que ele pudesse ter ido embora porque estava com outra mulher, ou porque poderia estar usando drogas ou envolvido com roubo. Acredite, ela pensou em tudo, ou melhor, quase tudo. Mas eu estava totalmente apaixonada, cega. Não escutei os conselhos da minha querida tia. Acredite, com o relato que vem a seguir, você verá que ela tinha toda a razão. Mudamos num bairro afastado da cidade. Minha casa dava fundos para um canavial. Eu estava feliz, pois finalmente íamos poder dormir a noite toda juntos. Pelo menos era o que eu pensava. Quando foi por volta de 9 horas da noite, Alexander colocou o seu uniforme e eu estranhei. Então perguntei: onde você vai? Ele disse: trabalhar, amor. Ele tinha arrumado um serviço de guarda em um certo clube da cidade, que, claro, não vou citar o nome aqui. Mas ele não me disse que o serviço seria noturno. Então eu disse: nossa, bem, vou ficar sozinha todas as noites? Foi aí que ele me respondeu, GRP. Eu tenho que sustentar a casa. Você ainda não está empregada. Logo virão os nossos filhotes. E eu tenho que ter um pé de meia. Eu disse: não chame nossos futuros filhos de filhotes, Alexander. Eles não são cachorros. Ele sorriu para mim e pediu desculpas, alegando que estava brincando. E logo foi trabalhar. Eu fiquei ali, me senti abandonada, triste. Queria muito passar a noite com ele. Seria nossa primeira noite casados. Os dias foram passando e ele sempre chegava pela manhã num cheiro horrível de cachorro molhado. Quando eu perguntava para ele: por que você está fedendo tanto a cachorro molhado, Alexander? Ele dizia: é o cão de guarda que fica lá no clube, amor. Eu tenho que sempre tratar dele e ele se joga em cima de mim. E minha roupa fica a feder. Desculpe, mas não tenho o que eu possa fazer. Se você quiser, eu mesmo lavo a roupa. Ele era tão doce comigo que eu acabei me sentindo culpada por fazer aquela pergunta. Então disse: não, amor, tudo bem. Eu lavo para tomar um banho e descansar. Outro detalhe, amiga de RP, é que ele nunca tinha folga, o que era muito estranho, pois todo mundo tem folga. Mas ele dizia que naquele serviço ele não tinha. 6 meses após estarmos residindo ali,
O comportamento de Alexander começou a mudar com relação a mim. Ele queria filhos e eu não engravidava. Já tínhamos ido ao médico. Eu não tinha nada e ele também não. Aparentemente não havia explicação plausível para que a gravidez não ocorresse. O médico nos aconselhou a esquecer o assunto, pois podia ser psicológico. Afinal, a gente queria tanto que poderíamos estar bloqueando de algum modo a fecundação. Mas hoje vejo que foi Deus mesmo. Depois que ele viu que eu não engravidava, ele começou a mudar comigo. O amor que antes era quente e envolvente passou a ser frio. E ele começou a me bater. Primeiro foram os solavancos, depois tapas e até mesmo murros. Até que eu chamei a polícia. Ele negou tudo e disse que não faria mais. Mais uma vez fiquei ali com ele. Eu o amava tanto, não queria perdê-lo. E me sentia culpada por não engravidar. Mas passei a desconfiar que ele tivesse outra mulher. Então, num belo dia, fui a uma cartomante que tinha na cidade. Eu tinha ouvido falar dela na rádio local. Um anúncio sobre os seus serviços. Sei lá por quê, mas na hora do desespero, pensei, vou nela. O meu marido, Alexander, estava dormindo. E eu falei que precisava ir ao mercado fazer compras. Falei que eu ia de ônibus e ele sabia que demoraria muito a voltar. Mas na verdade peguei um táxi. Passei no mercado, peguei umas coisas para disfarçar. E depois fui até a cartomante. Ao chegar lá, fui atendida. E conforme ela foi jogando as cartas, a mulher começou a suar frio. Parecia que ia ter um infarto. Então eu disse, a senhora está bem? Ela disse, você não consegue ter filhos, né? Eu disse toda animada, sim, é verdade. Na hora pensei, nossa, a mulher é boa mesmo. Aí ela me disse, dê graças a Deus, menina. Olha, vou te dar um conselho. Vá embora para onde esse seu marido não consiga te achar. Ele é maligno. Um filho dele viria a esse mundo como uma terrível maldição. Eu, estupefata, disse, mas como assim? Do que você está falando? Meu marido teve seus erros, sim, mas ele é uma boa pessoa. Então a cartomante continuou, menina, eu vejo nas cartas. Ele não tem nada de bom, e se você não sair da vida dele, corre risco de morte. Eu ameacei levantar e ir embora. Eu estava revoltada com aquela mulher. Como que ela podia falar aquilo de Alexander? Ela nem o conhecia. Assim que eu ameacei levantar, ela pegou na minha mão, me segurou e falou, ok, por enquanto me desculpo com você. Mas se você tem coragem de ouvir, sente e prepare-se, pois vou te contar toda a verdade. Aí eu falei, ele tem uma amante, né? E fui me sentando. E ela começou a dizer, não, ele tem uma maldição. O nome do seu marido é Alexander e ela disse o sobrenome. E eu disse, sim, esse é o nome e sobrenome do meu marido. Então disse, você o conhece? Foi aí que ela me disse, seu marido é um lobisomem. Então respondi, a senhora está louca. Ele não é isso não, que a senhora está falando? Sim, ele é. Me diga, Beatriz, e seja sincera, o que você sabe sobre a família de seu marido? Eu boquiaberta, pois não tinha revelado meu nome para ela. Disse, não sei muita coisa. Segundo ele, ele não tem ninguém. O pai foi assassinado e a mãe morreu no parto dele. Então foi criado em orfanatos e quando atingiu a maior idade, seguiu seu caminho. Trabalhou, morou em pensões e teve uma vida sofrida. Foi aí que ela me disse, os pais de Alexander eram meus conhecidos. Sou tia dele, irmã de sua mãe. E sim, ela faleceu no parto. E o pai de Alexander morreu sim, mas foi assassinado. Já que era um lobisomem e só praticava maldade, aquela peste. Mas Alexander não passou a vida no orfanato, não. Ele foi criado pelo avô paterno, num sítio que ficava próximo aqui. E ele é perigoso.
Trabalha assim como guarda no clube, mas durante um bom pedaço da noite sai para a mata para poder se transformar e aterrorizar o que ou quem estiver pela sua frente. Olha aqui, tenho fotos da mãe de Alexander, minha irmã, com seu pai e Alexander ainda na barriga dela. Eu fiquei chocada, GRP. Alexander era o clone do pai. A semelhança era tremenda. Ela me apresentou algumas provas contundentes sobre o que ela estava falando. Pude ver que realmente Alexander mentira sobre o orfanato, assim como sobre tantas outras coisas. Eu tremia, estava chocada. Seria ele mesmo o lobisomem? Comecei a chorar. Entendi tudo. Ele queria um filho para continuar a espécie. Meu Deus, isso era pura loucura. Um filme de terror. Então eu disse para a tia dele: Mas a senhora tem certeza que ele é um lobisomem? Ela categoricamente me disse: Sim, filha. Absolutamente tenho certeza do que estou falando. Mas sei como você se sente, então te darei duas provas. A primeira prova vai ocorrer hoje. Quando ele acordar para ir trabalhar, você vai dar o jantar dele, certo? Eu disse sim. Aí ela disse: Cozinho o arroz com essa água que eu vou te dar. É água benta. E veja o que acontece. A segunda prova é que você vai vir aqui na minha casa assim que ele sair para trabalhar. Pegue um táxi daqui. Vamos para a casa da minha sobrinha, que fica bem próximo do canavial, em que Alexander entra para se transformar. Você poderá ver ele entrar e sair do canavial. Eu, desatordoada, mal conseguia assimilar tudo aquilo, mas disse: Ok, preciso saber a verdade. Se ele for um lobisomem, subirei da vida dele. Fui embora com a cabeça a mil. Cheguei em casa, Alexander ainda estava dormindo. Fiz meus afazeres, assim como o jantar. Cozinhei o arroz com água benta que a cartomante, tia dele, tinha me dado. Deixei tudo pronto para quando ele acordasse. Fiquei observando meu marido na cama e pensava: o que será que ele me esconde? Alexander era um homem bonito, 1,90 m de altura, corpo musculoso. Era um homem peludo, sempre raspava e sempre crescia muito pelo em seu corpo. Segundo ele, era problemas de hormônios. Sentei na sala e comecei a rezar em silêncio. Algumas horas depois, Alexander acordou e me chamou. Preparei a sua roupa enquanto ele tomava banho. Quando ele terminou o banho, sentou-se para o jantar. Então sentei com ele. O bife dele era sempre bem mal passado, sangrando. E logo ele começou a comer. Primeiro comeu o bife e depois pegou a salada e o arroz e o feijão. Quando colocou o arroz na boca, cuspiu longe e sua boca começou a queimar. Saiu correndo, bebeu água da torneira da cozinha mesmo. GRP dava para ver as fumacinhas saindo da boca dele. Eu, petrificada, disse: O que foi, querido? Ele, furioso, nem conseguia falar direito. Que merda você colocou nessa comida que queimou minha boca? Eu disse: Nada, querido, eu também estou comendo e não tem nada demais na comida. JRP, ele transpirava. Foi no banheiro, escovou os dentes, escovou a língua, voltou e disse: Jogue fora essa comida. Não quero mais essa porcaria. Está horrível. Ele ficou tão bravo comigo que saiu e foi embora e nem me deu tchau. Esperei meia hora, apaguei todas as luzes como sempre fazia e chamei um táxi. Fui até a casa da tia de Alexander e de lá fomos de carro até a casa da prima de Alexander. Chegando na casa da prima de Alexander, o portão eletrônico se abriu e a casa era afastada, próximo mesmo do trabalho de Alexander e do canavial. Entramos, cumprimentei a prima de Alexander, que já sabia muito bem o porquê eu estava lá. Então a tia de Alexander me disse: Agora é só aguardar em silêncio, logo ele virá. Não demorou muito, apareceu no meio da rua, ao longe, um homem correndo feito um louco. Mas esse homem corria tanto, corria rápido mesmo. Era impressionante a sua agilidade, GRP. Eu estava gelada
E a tia de Alexander dizia: observe, lá vem ele. A casa da prima de Alexander, assim como a minha casa, dava de fundos para o canavial. Só que detalhe: eu morava de um lado da cidade e ela morava do lado oposto, bem longe da minha casa. A lua estava cheia, linda, dava para ver claramente a rua. Esse homem, ao se aproximar do canavial, parou, olhou para os lados muito atentamente, e foi aí quando ele parou que eu vi que era mesmo meu marido, Alexander. Eu não acreditava de repente, mas era ele. E ele entrou no canavial de ré, certificando-se que ninguém estava vendo ele entrando ali. Eu disse: meu Deus, é ele. O que ele foi fazer ali? Ele tinha que estar no trabalho. Então a tia de Alexander disse: silêncio, veja o que vai sair dali do canavial. Depois de 10 minutos, um ser horrendo saiu do canavial em duas patas. Aquilo era enorme, tinha mais de 2 metros de altura. E se posicionou em quatro patas e correu em disparada para a rua. E parou bem ali na frente do portão da casa aonde estávamos. Ficou em duas patas e começou a cheirar o ar, como se estivesse tentando farejar algo. Aquilo era surreal. Um homem com uma mistura de cachorro. Era todo negro e muito peludo. Seus olhos eram vermelhos, feito fogo, e os dentes não cabiam na boca. Aquele ser babava muito. Eu fui fazer o sinal da cruz, mas a tia de Alexander segurou minha mão lentamente e disse, soletrando, praticamente sussurrando com os lábios: não faça nenhum movimento. Ele vai ir embora. E aquilo deu um uivo pavoroso e sumiu pela rua abaixo. Eu caí no chão. Minhas pernas bombearam. Eu disse: eu quero ir embora, por favor. Mas a tia dele disse: não, menina Beatriz, é perigoso. Às 4 horas da manhã, ele vai voltar novamente, adentrar no canavial, voltar à forma humana, colocar suas roupas e voltar para o trabalho dele. Aí sim podemos ir. Deixo você na sua casa e você decide o que vai fazer. Eu, trêmula, disse: não posso mais viver com ele. Vou pegar minhas coisas e ir embora. Então ela disse: cuidado, se pretende fazer isso, não deixe rastro, ou ele a perseguirá. Esperamos lá até as 4h30 e realmente aquele ser voltou. E dessa vez, com muitos cachorros correndo atrás dele. Ele adentrou no canavial, mas os cachorros não foram atrás dele, não. 10 minutos depois, surge Alexander colocando a blusa e olhando para os lados ao sair do canavial. Ele olhou, viu que não vinha vindo ninguém e saiu correndo numa velocidade impressionante. A tia me perguntou que horas ele costuma chegar em casa, todos os dias. E eu disse: ele chega em casa sempre às 8 horas da manhã. Então ela disse: esperemos meia hora e vamos. Vou te levar lá na sua casa. Você pega suas coisas e decide para onde quer ir. Esperamos meia hora. Me despedi trêmula da prima de Alexander e sua tia me levou até a minha casa. Só que parou o carro um quarteirão antes e ficou lá no carro parada me esperando. Eu desci do carro, fui até a minha casa com o coração saltando pela boca. Eu peguei a minha mala, o dinheiro que tínhamos guardado em um esconderijo dentro de uma mala em cima do guarda-roupa, peguei uma caneta e um papel e escrevi um bilhete que deixei na geladeira. Lá estava escrito: Alexandre, eu estou indo embora da sua vida. Não me procure, por favor. E vai viver sua vida com outra pessoa. Assinado Beatriz. Saí até a esquina de casa. A rua estava deserta. Estava muito frio. A tia de Alexander me viu na esquina, ligou o carro e veio até mim com os faróis desligados. E coloquei as coisas no carro dela
e ela me levou até a rodoviária de Matão, cidade vizinha àquela que eu estava. Me deixou ali na rodoviária. Perguntou se eu precisava de dinheiro. Eu disse que não. E me deu o número de um telefone seguro, que eu poderia falar com ela caso eu precisasse de alguma coisa. E toda vez que eu ligasse para falar com ela nesse número, eu deveria dizer que era sua afilhada. A pessoa era a vizinha dela, uma pessoa confiável, e a chamaria para que assim pudéssemos conversar. Dei um abraço nela forte em lágrimas. Ela foi embora e eu esperei o ônibus, pois comprei passagem para o local onde resido até hoje. Espero que vocês, seus inscritos, entendam que não posso revelar minha cidade. Fui para a casa de uma parente minha por parte de pai, que morava bem longe de São Paulo. A minha tia, que residia em Matão, tentou de todas as formas entrar em contato comigo. Depois de um certo tempo, entrei em contato com ela através de um telefone e contei a ela que Alexandre estava me batendo muito, então decidi me separar dele e estava no local seguro. Não revelaria o local a ela para que ela não corresse nenhum tipo de risco com relação a Alexander. Foi aí que ela me disse que Alexander tinha me procurado na casa dela, mas ela disse que realmente não sabia aonde eu estava. Anos se passaram e hoje sou casada. Tenho filhos, utilizo apenas o sobrenome do meu marido e estou bem longe daquele crápula, graças a Deus. Sempre converso com a tia de Alexandra, mas segundo ela, meses após a minha partida, ele saiu daquela casa em que residíamos e foi morar como caseiro num sítio a alguns quilômetros da cidade. Não amigou com mais ninguém e não teve filhos, pelo menos não até aonde ela soube. Sinceramente, RP, a gente nunca sabe o que pode cruzar o nosso caminho. Tive que passar por psicólogos e demorou muito para conseguir ter uma vida normal. Para falar a verdade, nunca mais fui a mesma. Hoje dependo do meu marido para tudo. Não saio sem ele. Vivo enfiada em casa e parece que toda noite consigo ouvir no meu subconsciente aquele uivo pavoroso. Bom, GRP, essa foi a minha triste e verdadeira história, aonde, graças ao poder divino e à bondade de uma pessoa maravilhosa, me livrei das garras daquele maldito. Abraços e obrigada por contar o meu traumatizante relato. Bom, galera das trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Agradeço à escrita Beatriz, que muito gentilmente me enviou a sua história. A você, minha escrita e amiga guerreira Beatriz, um hashtag treva beijos. Se você gostou, se inscreve no canal, deixe o seu like, me envie a sua história. Eu terei prazer em contar a sua história aqui no canal. Ative o sininho de notificação para que assim vocês possam receber as notificações de lives, vídeos e recados postados no canal. O e-mail do canal, caso vocês queiram me enviar relatos, é eu, você e os mistérios da escuridão, @gmail.com. Tudo em letra minúscula e sem nenhum acento. Ou vocês podem me enviar pelo WhatsApp ou pelo Facebook do canal, que está GRP Grazi. Lembrando que na descrição do vídeo abaixo, vocês vão encontrar todos os links citados acima. Quero fazer um convite a vocês, participem da live comigo, todo sábado às 20 horas, onde eu conto relatos verídicos ao vivo, trago notícias mundiais para deixar vocês atualizados sobre o que está acontecendo no Brasil e nos demais países. Também temos o conto da minha prima escritora talentosíssima, Jéssica Rebouças. Temos também a teoria da conspiração, nosso novo quadro, A Idiotice Humana Não Tem Limites, e a interação com vocês, meus amados e amadas, inscritos e inscritas do meu canal. Conto com a ilustre presença de vocês.
Todo o trabalho realizado por mim e minha equipe é feito para vocês com carinho, amor e total dedicação, pois vocês, meus inscritos e inscritas do meu canal, merecem somente o melhor. Um resto trava beijos caloroso a cada um de vocês e até a próxima história.